Olá a todos! Esta é mais uma parte do tutorial em vídeo da empresa Autodoc sobre a substituição de peças de automóveis. Subscreva ao nosso canal para não perderes nenhum vídeo. Publicamos novos vídeos todas as semanas. Para mais informações, consulte a descrição abaixo do vídeo. Poderás comprar peças de reposição no nosso website ou na app da Autodoc. Interessado no produto, encontrará todos os links na descrição. Não se esqueça de subscrever. Obrigado por assistir. Se gostou desse vídeo, escreva-nos nos comentários. Segue-nos nas redes sociais. Encontra-nos no Instagram e TikTok.